em que era até proibido alguém proclamar-se cristão. No império de homens cruéis sem escrúpulos, repletos de corrupções, eis que surge uma linda donzela, corações se pulsaram por ela, mas luzia de si uma luz, conduzir os homens nos passos de Jesus. A comunidade caminha também em meio a tribulações. São pessoas sofridas e oprimidas que buscam alegria e paz em seus corações. Eis que surgem cristãos que se organizam, seguindo exemplo de Santa Luzia. Essa gente é no mundo uma luz que conduz o povo nos passos de Jesus.